Oi pessoal, tudo bom? Bem-vindo a mais um vídeo. Aqui é a Ursinha Clips. E gente, eu quero falar pra vocês o seguinte. Muito obrigado, tá bom? Quero agradecer a todo mundo que me ajudou naquele momento difícil que eu passei em fevereiro, dia 28 de fevereiro, se não me engano, foi, acho que foi. Eu postei um vídeo pedindo ajuda pro pessoal, tá? Explicando a minha situação, o que estava acontecendo. Eu tava grávida, tava quase pra ganhar o bebê. E eu perdi a monetização do canal. Aí, no dia 28, fiz um vídeo pedindo ajuda, porque eu perdi a monetização do canal dia 2 de fevereiro. E eu era pra ter recebido o dinheiro de janeiro, né? Que deu completo, do AdSense, era pra ter recebido. Aí chegou no dia 21, não tinha aparecido nada, né? Não tava aparecendo no dia 6, dia 7. Daí eu fiquei sem receber. E tinha como pagar, e eu tava quase pra ganhar o bebê, então entrou tudo aquilo. Eu tava passando por um de anemia, mas tudo isso eu explico no vídeo, tá? Capítulo do vídeo. E na descrição eu vou deixar pra vocês um comentário, na verdade, do vídeo. Pra quem não assistiu, quiser assistir, saber direitinho tudo que aconteceu, tá? Mas eu quero agradecer a cada um, gente, que me apoiou, tá? O pessoal que deu donate, o pessoal que veio com comentários muito importantes, com incentivo pra mim, tá? Então eu quero agradecer a cada um de vocês. Cada um que comentou, cada um que me ajudou, sabe? Ele me fez me ajudar para me ajudar para a manutenção. Eu mandei e-mail e até hoje não consegui a manutenção. Então hoje eu vou fazer de uma seguinte maneira, né? Eu vou começar a colocar um trecho de cada vídeo que eu fizer daqui pra frente, deu falando e no final comentando alguma coisa, para ver se isso vai me fazer conseguir a manutenção de volta. Porque ali no YouTube tem o que pode virar receita, né? Então, se eu comentar e falar no vídeo alguma coisa, talvez eu vou conseguir sim. Então, eu vou tentar agora. Se não der, a gente tem de outra maneira para não conseguir comentar de volta, não é mesmo? Mas é isso, pessoal. Muito obrigada de verdade a todo mundo que ajudou, tá? Eu não sei nem como. Gente, eu tô tão aliada porque dei um caso dia 28 desse vídeo. O pessoal já começou a donar, tá? Eu queria apagar as contas já no dia 1º, eu consegui apagar as contas. Já até adiantei, e no dia 3 eu ganhei o bebê, dia 3 de março. Então deu tudo certinho. Muito obrigada a todo mundo, de coração, tá, gente? De verdade. E bora pro vídeo, né? Alô, caí. Voltei. Tá de boa, tá de boa. Caralho, velho. Como é que tá acontecendo? Tá todo mundo caindo, mano. Então, nossa, Deve ser problema dos Mas não serve teste, não? Pô, eu desesperei ali, Não, mas eu tô caindo tudo. Eu tô caindo em aqui dentro, tibia. caindo. Ai, caí mesmo. Caí muito gostoso. Não consegui cobrar. Alô, Barripô? Caí pra Barripô. caralho. Alô, caiu também? Caí. Caiu. Cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente, vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Time Blackjack está com um novo sorteio especial de um Falcon Road Tier 5 no servidor de Libertabra. Ó, vamos deixar resetar aqui para ver que dano que esse boss dá, tá ligado? Para a gente conseguir. Vamos ver. Ó, tá dando dinheiro. Ai! Que isso? Caralho, viado. Holy crap. Eu nem esperava, oh mano. My God, 1000. Eu nem esperava, viado. Porém, nem deu tempo de eu raciocinar. Eu tava olhando o dano que ele dá, tá ligado? Faz esse, tem nesse? Aí, ele tá atrapado. Aí, deu dano. Opa. Opa, opa, ai, tem que tacar um pouco. Ai! Ah, velho. Não é mais. Não. Ele chegou a morrer aquele de energy? Ó, ele bateu 20k. Ah, se eu conseguir fazer bater 20k no coisa com a minha, tipo. Aí eu tomei. Eu tava com 21 stack já. Tá, é fazer as torres de energy morrer, né? Basicamente. Agora segura na mão de Deus. Usei tudo. Ó. Aqui nós vamos sair de Libra.
tem que ir no busão. Tô apanhando muito, velho. Por que eu tô apanhando tanto? Ah, eu tô apanhando muito. Não consigo parar de tomar dano, velho. Por que que eu tava apanhando tanto, velho? Nossa, beleza. Tô apanhando muito, velho. Por que que eu tô apanhando tanto? Ah, eu tô apanhando muito. Não consigo parar de tomar dano, velho. Por que que eu tava apanhando tanto, velho? Eu vi isso, foi de ralo já. Maybe I have to fill them up. Like, it's nice. But maybe I need to... Well, something happened. Like that... Oh, nothing. Może muszę tego wymiota obtoczyć tym. O, upił mnie. Tutaj nie ma przejścia i mnie znowu upił. O kurwa, parallel drone. To jest nie fair. Dobra, spierdalaj. Nie idę już tam. I don't give a shit where I can hunt in peace or not. It's part of the game. Na época do Sword teve... Tem sim, né? Na época do Sword nós tomava HS pro bicho, pro Green Reaper, que seria esse Blood Jaw aí. Na época do Sword também era assim, pessoal. Os boss realava full, nós não conseguia bater. O boss final mesmo. Tá, a gente já matou dois boss no primeiro dia. Na Sword nós nem matamos boss no primeiro dia, eu acho. Quando você fizer os quatro primeiros boss, você vai ter quatro times. E aí você vai ter acesso ao boss final. Assim que você fizer o boss final, e você vencer o boss final, você vai tirar as quatro Taints e você vai ficar com uma Taint especial. Essa Taint especial permite que você caça em qualquer local de hunt, por exemplo, aqui onde eu tô caçando, sem os efeitos de Fear, sem os efeitos de Root, e ainda assim vai dropar mais XP dos bichos, mais loot, e você vai poder dopar o coração também, que é a parada, a mecânica, para você fazer os novos itens. Então, o legal é fazer os quatro bosses, fazer o boss final, e aí você vai ter só a Taint do boss final, que permite que você drope itens, matando os bosses e tudo mais, mas você não vai ter os efeitos negativos de Fear, Root, apanhar mais nas hunts, entre outros efeitos negativos aí. Essa é a brisa. Ué, eu tô com item aqui, não tá dando. Ah, tem que estar sem emoção. Peraí, aí ele dá respawn aqui? Tô, o pai tá onde? Olha o salve, rapaziada, aí, ó. Los primeiros a nascer la new montaria. Viu? Aqui é muito pequeno, mano. Vai aparecer muito pequenininho na live dele. Melhora muita coisa, não. Caralho, achei apenas ideia aqui, calma aí. Puta que pariu! Ai! Ai, amanhã eu volto! Meu Deus do céu! Eu não acredito nisso! A few moments later. Explica, né, pro pessoal, tá, o que vou que explicar. Vai ser. Deixa maior a tela do Paint aí. Mas é branco em volta, não adianta? Não, dá um zoom, né? Ele não sabe. Isso. Já não vai caber as outras, né? Esse é o outfit do Ducote, rapaziada. 50 de braço. Trapézio bolado. Tá fraco esse boneco? É só não comprar o pacote, que aí não tem, você não vai ter acesso. Mostra aí a BP dele. BP do Ducote. E... tem mais? E o dó dele?
E o outfit dele, ele vai ter o idol do outfit, né? Que quando o Char fica parado. Sabe aquele... Sabe o... Esse aqui, ó. Torneio. O que é do torneio, que o... Ah, esse aí tem, ó. Fica o foguinho. Não dá nem pra ver direito. Quer ver o do Lion lá? Ele bate o... Tá vendo que ele bate a espada no escudo? Tá vendo? O Dudu Corte vai fazer o double bíceps. Quando tiver o boneco parado. Vai, Marquinhos. Qual aí? Ô, Marquinhos, mostra o outfit do Dudu Corte pra nós. No programa. Como? Tem alguma coisa diferente, Mark? Já? Não, né? Não. Tá. Põe o, ó, o Addon 1. O Addon 1 é o manto, anabólico. É o manto anabólico, rapaziada. Que é o Addon 1. Pô, tá muito louco isso aí, velho. Tá maluco, mano. E o Addon 2 é o... A cabeça do lobo aí. Chuleito. Porque o Marquinhos tá cansado de roubar esses sprites dele, aí ele quer deixar, tipo, o lobo gravado pra falar que é dele, entendeu? É não, Mark Lobo? Exatamente. Tem o movimento dele já ou não? O cara tá perguntando. Não, ainda não. Não tem movimento ainda, né? Então, curtiu o vídeo? Deixa aquele like, ative o sininho e comenta aí embaixo, nos comentários, manto anabólico. Que é pra mim saber se você conseguiu chegar até o final ou não. E se você achou alguma parte mais interessante no vídeo, vai deixar no comentário, fique à vontade, tá bom? Então até o próximo vídeo, um abraço. Então pessoal, a monetização do canal ainda não voltou, então quem puder dar aquela força de mandar aquele pix, ajuda muito, tá bom? Um abraço. Hello.